Bom dia, galera, bom dia. Bom dia. São 7h20 da manhã, hoje dia 5 de junho, 5 de 6 de 2015. Estamos aqui no Tarde São Luís. Do Maranhão? Isso. Eu peguei outros dois chapas aí, o veinho lá e o outro lá deu os canos e não apareceu lá, rapaz. Ele falou que ia estar cedinho lá. Tive que pegar outros dois aqui porque eu terminar o serviço pros outros dois lá. Os caras não gostam de pegar retalho não, viu? Mas. Tem que pegar só cada vez, né? É o jeito. Aí. Que nem aquela coisa, né? Mais vale um na mão do que sem voando, né? Avenida aqui é qualquer Guajajara. Meia esburacadinha aí. Buraco tá bom de andar agora, se fosse mais tarde você ia ver o trânsito aqui. Tá pior, né? Agora tá bom de andar. Agora no horário de 4 horas, 5 horas aqui. É cedo, cedo é pior ainda. Ou de tarde? Ou de tarde. De tarde, nós de serviço aí. Anda devagar. Cara, tem que ter paciência. Mas tudo que é cidade grande assim, cara. São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, Belo Horizonte, Curitiba. Já morri lá em São Paulo já, Porta, Santa Mara, passando depois Santa Mara. É, mas você sabe como é que é. É tudo. Cidade grande, deu final de tarde, bicho, é aquele desespero, né? Querendo ir embora. Café do serviço, lá, tá saindo do serviço 5 horas. Chegava em casa 10 horas, agora na hora de voltar de novo. É, e é todo dia aquela rotina. Vai esquecer o chapéu dele aqui, cara. Esse aqui é maneiro. É porque ele zoou com esse chapéu na janela. Ele aí, todo mundo tirando foto, gritando com ele na janela. Esse aqui é maneiro. Eu aí falar dele. Isso é a nova moda 2015. Cara, coisa, a sofrência do Pablo. Você é lá da Bahia, lá de Tatinho, lá. Eu lembro lá. E ele e o outro tá descarregando. Aquele lá só vai descarregar se der o chapéu pra ele carregar. Ele descarregou a carga todinha com o chapéu. Todo mundo passava na rua e tirava foto dele lá. Todo ano a mulher cagava da risada dele com chapéu de chifre lá. Mas zoou pra caralho com aquele chapéu aí lá que deu descarga. O pessoal parava ali, ficava olhando e quack, vai cantando risada com o chapéu de chifre, cara. Boa reservada. Comprei uns quatro para lá em Tatinho, o pessoal pediu, para lá na Bahia traz um chapéu de chifre lá. E esse aí é para um amigo meu lá de São Miguel Arcanjo, lá o Vinícius, que é para zoar nas festas juninas lá, sabe? Esse daí dá um cara junina, ó. Ele quer levar nas festas de São João lá, ele quer ir lá para zoar com a galera dele. Só que até agora não passei lá, ainda daí não consegui deixar lá, mas acho que se der essa viagem, tô voltando para carregar Recife, se for carregar Recife para Ponta Grossa. Daí eu vou passar por lá. Daí eu vou ter que deixar lá pra ele, senão vai acabar a festa junina e não vai ver o chapéu. Aí vai ter que usar mesmo no dia a dia mesmo, no essa dia a dia, festa junina. Eu falei pra ele, rapaz, se demorar muito, você vai ter que cortar um pedaço da guampa aí, senão não vai caber tudo não. Vai ter que esmirilhar um pouco a gaia, senão não vai caber. Vai trazer logo o chapéu, rapaz, antes que a minha gaia cresça mais, ele não vai caber. O cara tem que estar ligado o tempo todo, cara. Os caras vêm. Esses caras não. Isso aí é que nem sempre tocou a formigueira, rapaz. Sujo, motoqueiro de tudo que é canto, baixo, de cima. É, aí só cresce o dedo sem vigia. Mesmo que cresce o dedo é eles. Não, o problema é que eles não respeitam nada, cara. Eles não tem regra pra eles. Vem de São Paulo, São Paulo acaba batendo. Olha só, cara, o povo fica com um tempo. Acaba batendo o motoqueiro desse aí em São Paulo, só é em fecha. Fecha. Eu te falando. Ah, tu quer ver, bate no olho pra te ver, tô mandando ver que chega em cima do cara. E chega e o cara rola no chão, e faz aquele escândalo. Que quer que você pague ele na hora ali, ó. Ele faz uma pressão em cima do cabo ali. Eles são encaiados. Eu tava no trânsito, aí. Não, cara, eu não acontece nada, ó. Olha o que ele fez, o motoqueiro passou com dois pés assim, ó. Tá bom, chegou e tacou o pé dentro dos outros carros, cara. Ah, ele faz isso. Aí saiu e foi embora, só olhando. Você fala que não quebra. Bate no, pra ver. Pra macacar dele. Você fala que não quebra. É, não vai fechar o cara, velho. Ele sabe que não quebra o retrovisor, ele só tira que não é utilizado. Mas nós não quebramos, só retiramos porque não é utilizado. Isso é foda, velho. Olha só, cara, onde é que o criatilo vai ali? Depois que rosca. Meu Deus, até medo. Eles acham que o caminhão é de borracha, cara. Eles não se cuidam, cara. O cara pensa que um caminhão desse tamanho aqui, cara, ele consegue parar em questão de 2 metros. Se dá uma frente.
Eles não param, você precisa de 300 metros pra separar um caminhão disso aqui com segurança. Eles se atravessam de qualquer jeito na frente, entra de qualquer jeito e se espremem de qualquer jeito. Eles acham que o caminhão tem mobilidade pra desviar rápido, igual uma moto, desvia aqui, desvia ali, vai. Não desvia, pô. Isso é grande. Ó, os dois velhos lotados. Ó, não dá certo, não dá nada. Ai, meu Deus do céu. Por Deus, né? Dá certo, rapaz. Certo não é cu não, pode dar vontade. Porra, é essa? É certo. Quer terminar, é? É, pra quiser se estressar, pode vir daí. Ixi, é? É. Terminal de ônibus aí? Imagina. Tá uma agonia. Tá vendo ali, cara? O pessoal espera. Tava lá, tava tipo, tá agonia do paredão, né? Isso aí vai pra onde? Tava pra onde? Ele entra no ônibus, não sabe pra onde que ele quer, né? É. Tá vendo ali, o pessoal espera os ônibus na rua aqui, é? É. Você tá louco, rapaz? Esse chove. Esse chão tem que se molhar, o cara só algum lugar pra se aplicar. Você é doido, pô. Lá em Curitiba o pessoal não fica assim. As paradas aqui, esquenta tudo. Lá em Curitiba o pessoal não fica assim, não, na rua. Fica dentro do outubro. Aqui fica meio perto da chuva mesmo. Aí chama de. Se tiver uma sombrinha boa. Chamar de estação tubo. É, né? Diferente lá. E lá você compra uma passagem, você anda pra tudo que é canto da cidade. Mas de interligação. Tem um bilhete, único, né? Tipo bilhete único. Você lá, carrega, você passa ele e tá valendo 2 horas de relógio. Ah, lá não, tá lá, não, é lá, lá você desce de uma estação, embarca no outro, lá você pode pegar outro ônibus pra outro lugar, né? Você embarca no outro, a ligação dos ônibus. Aqui também, pô. Você entrar dentro do terminal. Esse modelo, a maioria foi tudo copiado de lá, de Curitiba. Aqui, se você entrar no terminal, não pode pegar fora, mas dentro do terminal você pode ir por onde você quiser. Esse lá de fora aqui você pode descer, mas aqui não, mas em São Paulo você pode descer e dentro de 2 horas você pode entrar de qualquer ônibus. Tem um tal de um horário. É, tal, um horário, assim. É 2 horas de relógio, você entra em qualquer ônibus, você pode descer em qualquer lugar. Aqui não, aqui é só dentro do terminal. Curitiba é tido como a capital modelo do transporte Curitiba. E é problemático também. De horário de pico, de manhã, de noite, também é ferve, muita gente querendo ir pro mesmo lugar ao mesmo tempo. Os ônibus ficam lotados, as estações tudo ficam lotadas, os terminais ficam lotados, é problemático também. Mas aí, mesmo assim ainda é um dos melhores transportes coletivos. Esquece, tudo organizadinho. Tem canaleta própria pra ônibus, não anda carro. Tem aqueles os ligeirão que parecem um trem de grande. É o sanfona. Tem o pequeno, né? Tem o ligeirinho. Tem um de três. Tem um de três. Em São Paulo eu andei muito aqui também. Tipo um, aqui já tem nada dele, mas só com dois. É tipo um. Aí só vai com três, Tipo um vitrinho. Faz a curva, chega. Faz assim, a curva dele, vai só com o três só pro lado. É três ônibus. Eu já parti no meio. É três ônibus isso aí. É três ônibus agarrado no tipo um vitrinho. Aí ele só tem canaleta expressa dele, só anda ele ali. De vez em quando morre um ali lendo mensagem de celular na canaleta. Acabou de passar ali e eles passam. E o preferencial é deles, né? Tem um sensor no asfalto que quando ele vai chegando próximo ao sinaleiro, o sinaleiro já abre pra ele. É ligado no óleo. Por exemplo, que nem aqui, ó. Na canaleta dele. Tipo, ali tem o sinaleiro que quando ele passa aqui já aciona o sinal pra quando ele chegar lá o sinal tá aberto. Pela direita aqui, ó. Pra ele ficar aberto. Curva suave à direita na Avenida Jerônimo Albuquerque. Obrigado, moço. Assim que saiu, pro cara vai. Tá certinho, dá até o trânsito. Então eu já tava indo pra. Mandando ir por lá porque ela tava menos trânsito. São vários caminhos. Tá não, não tá, não, tá bom. Você fica atravessado aí meio. Ela não sabe se vai, se fica, se vai. Vai embora, filho. Já deu certo, vem embora. Fechando o vídeo aí, ó. Rei de França, rapaz. Tá falando errado. É o rei de França. Bom dia pra vocês, uma sexta-feira ótima aí. Estamos encerrando esse vídeo aí. Daqui a pouco vamos fazer mais outro aí. Então, quase o cliente aí.
que é, Zé Beto? Tá terminando, 10 minutos.